Eu posto a porta do bolso. Tá bem, então. Não é que não tem telefone não, Matita? Quer dizer que tem a ver um vídeo nosso, jogava lá de fora, meu e teu. No Facebook. Estavas a jogar com a Patrícia e tu, pá. E eu, porquê? Ah, eu ouvi tu a dizer, já entrei, Patrícia, já entrei. Matou-me, filha da grande puta. Boas, André, tudo bem? Olha, Tita, não queres ir lá este ano, pá? À Suíça? Oh, quanto és de férias? Ok. Então, e Natal este ano? Estás de férias, Natal? Tu? Estás? Então, podemos combinar que é. Íamos lá os dois, cara. Os dois não, como se calhar a mãe também ia. Oh, a mãe também ia. A mãe vai quando quiser. Eu já disse. O Neco é que tem-me a dizer que eu gostava. Que era fixe se nós íamos lá os dois. Se a mãe quisesse vir também vinha, né? A cavalo. Matei-te. Isto era fixe, irmos lá, que aquele de Brão também é fixe, pá. Mas pronto, lá está, de inverno sempre tem aquela cena, é melhor lá, isso é verdade. Tens razão. Pô, a cena está a marcar para as tuas férias, não? Já estamos lá uma semaninha, que era. E era para o rei, para o rapaz. Ele ficava todo contente, não é? A Carla também, olha, era fixe, éramos todos, mas. Vou marcar as coisas, vocês dois juntos, é fodido. Ah, eu não consigo ir no Natal. Nunca lá foi, espera, não, Dita? Não. Tem outra aqui de lado, a primeira de lado. Vê se começas a pensar nisso, cara. Oh, Tito, extrato 3, coração é que já fiz o vosso, não é? E
agora não tenho a questão de fazer isto. Estás a fazer qual, cara? Aquilo com um bocado estava. Já tocaste o sino? Já. Olha aquilo do sino. Não sei se consegue entrar aí. Aqui. Já tocaste o teu sino? Espera aí. Vim para aqui sem querer, foda-se. O Patrício não conseguiu entrar, há um bocado. Não? Já tocaste? Já. Já viste a versão beta do Overwatch, Tita? E tu, Carla? Não. Que trópico. Me pulou-os. Sim, saquei, acho que sim. Bola cara. Sabes quanto é que custou o jogo? Pão, balúrdio. Estava a 60 euros. Oh, bola um cara, essas-me. Ah, eu já joguei. Eu sim. Yeah. E agora está lá um de naves também. Cavalos. O lado está aqui isto infestado de coisas, pá. O lado. Olha lá o que era aqui. Era o coisa. Para destravar a coisa do monstro. Tá. Alô, caralho. Só que eu não vou com estes eques todos. Vou primeiro gastá-los. Como é que vais gastá-los aqui? Primeiro gastar. Ou na minha vitalidade, não sei ainda porque. Eu estou a tentar entrar aí, ó Totó. Ah. Não sei se vais conseguir entrar. Patrício não conseguiu. Oh, se não consegui entrar, precisas estar uma merda de mal. Oh, não é um bocado consegui entrar logo. Olha, és a PRF21. É o que está. ZPRC21. Sim, ZPRC21. É que nem dá, está à procura nem nada. Não dá, já tocaste o sino já, o grande? Já, já. E diz que está à procura?
Não diz. Não diz que está à procura. Não dá. Pois. Não dá para entrar? É o que acontece contigo, Patrícia, não. Qual é que tu estás, Carla? Espera aí, vi-te já. O Tita, onde é que eu viste isso que não se pode fazer? Oh. Deixa-me regressar. Se não o tiver... não sei se está bem assim. Cara, meus colegas tiveram os dois juntos a fazer. Cálices novos, que nunca tinham ganho. Ganhavam um cálice, ele ganhava o cálice, iam sempre para lá os dois. Se não tivesse o cálice, exatamente. Exato. Só tinhas que andar a fazer comer sozinho e depois é que ias ajudar. Isto é multiplayer, cara. É co-op. Não tinha assunto isso. Eu estou a fazer o cálice de raiz sinistro de túmulos exteriores. Já não é um azul. Isso. Veja se tem ou não. Cálice de raiz sinistro? Sim, de túmulos exteriores. É um azul. Pois, não tem. Ah, não. Cálice de raiz sinistro de pomeiro inferior? Túmulos exteriores. Ah, do túmulo. Não, túmulos exteriores. Pois, não tenho. Lá está. Cálice de raiz de túmulo. Cálice de raiz sinistro, cálice de raiz maldito. Cálice de túmulo exterior. Cálice de raiz do túmulo exterior. Cálice inferior do túmulo exterior. Cálice de creptilório. Cálice disso. Não tenho. Pois, por isso é que não dá. Oh, ah, e também se não tiver os materiais, não sei se dá. Não é, Tita? Pode ser que eu não tenha... Ah, exato. Se eu não tiver os materiais, não sei se consigo te entrar para te ajudar. Porque se não dá para eu entrar nos meus, sem os materiais, não sei se dá para entrar. Isso já não sei. Mas eu não tenho esse cálice. Para ganhar... Não sabes como é que ganhaste esse cálice? Onde é que ganhaste, não é? Sei, foi num cálice que me aparece o coisa para tu comprares. Foi. Mesmo sabes como é que chama? Não sei. Como é que chama esse, não sabes? Quais? O que aparece para comprar? O que aparece para comprar é este que eu estou a fazer, que é o... Não, o cálice onde aparece os mensageiros. Ai, não sei. Andei aqui à procura e apareceu-me uns mensageiros e eu comprei. Não sabes qual é, pai, não, Dita? Pois é, tem aqui tanto cálice. Pois é, é uma merda é a gente fazer à sorte. Caras. Se eu começasse a marcá-los todos... Pois. Não é esse. Deixa lá. Eu vou comer, hein, gente.